Nos grandes nanta tem conhecimento roupa bonita de hierba. Nanta ta saque hierba ta cura gente. Nanta ta vai de mundo, nanta tra remédio de hierba. Nos ta da yama nan curioso. Ora ku doctor na bin, anto ku católica kerka bini, bota hanya ku nanta ta bise kosa kita bei gelofa. E nanta ti mag di usa hierba mas. Ora bota praktika e hierba bota ta siure de en secreto. Principalmente a parte espiritual, ele não pensa que ora está coisa malu, está brua, que mentura coisa na que não está para fazer em secreto. Watakeli, nós está usa é blache nandi watakeli, of ora porque trae mais terra que usa raiz de watakeli. Que conhece nem homem não está assim, não está pone pouco blache de rom, andando la capara. Ora nan que hacía más terqui, nan ta pone el raíz. Anto ora nan bis nan tin dolor de lomba, nan ta bebe un tiki. E cosa aquí, nan ta bisa que ta tra mamio cu viagra. Macha bom mes, e cosa aquí ta pa potencia. Esa aquí ta pam de diabel. E flor nang ta blanco, anto e fruta ta hopi chiquito. Lo que nós ta usa de pam de diabel, ta su raiz. E raiz real, nós ta usa ora gente ting abrimente barica, nanta bisa abrimente barica com pua, com sangue. Anto ora ta usa e pam de diabel pa cera e barica. Lo que ta umata, que ta cresce com su blache na macha largo. E ora que o solo está roupa esquerpe, e está vira para o solo, e está cera a sua blatina. Move mais bonita. Lo que está mata, que nós estamos usando, porra, nós temos dolor de cabeça. Ora a cabeça está morde, bota quita a blatina, bota junta zete coco de baje, bota esta quente um rato, e maré de cabeça. Ora, bom mara a blatina de cabeça, bota drume com ele, e está quita a dolor de cabeça. Roupa lhe. Basura preto está um mata que tem um olor roupa forte. Um bebo rola basura preto nunca mais vai notar lubida seu olor. Su flor na branco chiquito está saco um beste corá, ante beste que antes ele não estava a comer e beste. Basura preto está mais bom mesmo para dolor de barriga. Ele tem dolor de barriga, bota herbe e erva com salo. Três de blatina que deu um copo com salo, está quita dolor de barriga. E cax está um palo com nos grandes nanta para planta roupa de encurrar. Para sobrar, mama está traga jam com o palo de, com a fruta de e cax. A fruta aqui branco, bota cozinha de suco. Anterior, está sali um jam machaduchi. Mas antes estava a comer todos os tipos de carne de bapang. Está jam de tamarém, jam de e cap, jam de tomate, estava a trapa muito a comer. Então, fruta também, como para comer, para você está smak doce, está branco. Então, vou pôr chupé. Vou pôr doce. Aqui está a flaira, nós conhecemos a flaira verde e nós conhecemos a flaira corá. Flaira antes era muito na cana de mundo, quando a gente se corta na curva, quando a gente vai à casa para a mama, não sabe que não corta a curva, não tem que ver a blacha de flaira, quando a leite que está saindo fora de dia, não tem que juntar riba e herida. Então, isso aqui está cura a herida, mas ali é mês. Então, muito na tava ta corta e palo di essa aqui di e flaira anto nan tava ta un gaspeki con e nan ta cucina fonte cu giambo ante sa ki ta bi respeki den e cuminda però flaira
ta um mata hopi bom pa ora hende tin herida. Herida na garganta bo po horku ne. Stem reis, botar horco e blatidão of stem, e te ajuda mais tanto mês para problema não de infecção. Nambi orba tem um yuchiquito com e pupu bira maneira verde, anto nanta gue e blati moça. E blati moça, e blati chiquitas naqui. Ante blati chiquitas naqui, e seita ere be para trair e teco ne, ampa duna yuchi bebe para e barica passa. Essa aqui está nos palo de Brasília. Palo de Brasília está essa flor real chiquito. Do siglo XVII, roupa de palo na que abordo cortado de europeano, não? Então, não é palo na que Holanda para trazer ferro. Não está mula e palo, então está essa ferro corá. Está preso e palo que agora que não bom, não por exportar mais. Também nós temos que ter uma espalha aqui e não ter uma estaca de curar com a espalha aqui. Então, assim, é roupa de espalha que a vai perder. A espalha aqui vai ter uma mesa mais bonita com ele. E agora você sente problema com a circulação, você põe um pida de estampa fina dentro da água, antes da água está virar corar. Antes da água aqui você bebe para pôr quita e problema com circulação de sangue. Também nos grandes não estava a pôr a palha aqui para a hora que não estava a queima para não trazer pão. Vem o forno, não tinha palo de Brasília antes para trazer pão. Antes o relógio de palo está dando um aroma mais a 2 meses. Nós estamos usando para nós ter dolor de lomba. Bota aqui, tá? É um pia chiquito rondo aqui. Limpe. Bota pôr riba estofa, ou riba conforto, para errorna um tique. Então, a casca tá aqui, tá? Macha liemes. Bota corte na mitar. Então, e dentro, bota pôr zete coco lá que quenta. Então, bota pôr riba dolor de lomba. Essa aqui tá trek e dolor. Também nós grandes não estamos usando tuna aqui para lavar cabelo com ele. Agora você tem casca dentro do cabelo, bota casca e tuna, então você freguei dentro do cabelo e você vira maneira crema, maneira shampoo. Essa escuma vira maneira shampoo, então você vira maneira lame. Antes você vai largar para um rato dentro do cabelo, depois você vai fazer a quita e você quita a casca dentro do cabelo. Essa aqui nós falamos de douche, ou douche cabelo. É fruta que torna cabelo, mas a fruta está mais douche mesmo. Ora, a fruta aqui recha, você come com cabelo com tour. Antes, na outra banda, caminha tem uma deira e não tem um palo mais grande de douche cabelo. Então, boi de tem um duck, não tem um duck loss. Antes bom não, ainda não que não está em casa para dormir à noite. Depois não quita é dac, não, então não quita é palo de douche cabelo, não está duele para sobrar, está um palo mais bonita mesmo, com sua história bonita, que nós por comer é fruta aqui. Douche cabelo está saca um papa hel, antes papa hel aqui. Tinja com ele, bota ferro com ele. No comercialmente, não tá tinja para encaque com a coisa aqui, então tá saque for de raiz de epalo. Tá saca e tinja ele aqui, roupa. O elensali é uma erva que nós grandes não usamos mais roupa mesmo. Tá com a bocha de elensali e tá frega taio com ele e tá frega a ueia com ele, ora a ueia tá preto, tá brua e blate com santo,
anto ta lava wena anku ta preto. Velen sali tambe ta bata yusa pa bari porta kuni. Ta bata pone den kalki pa ora ta ferf kas, ku ta ferf pa fodi kas tambe. Velen sali ton yerba hobi bom pa barika. Ora ene nanta tin dolor di barika, nanta bata kwe, principalmente e blachi hel, ante blachi kinang, nanta kwe mane tres blachi sineki, anto nanta traha te kuni pa bebe pa e dolor di barika kita. Velen sali no ta un yerba ku ta usa pa loco. Ta un yerba ku ta usa ora botin malesa di dolor di barika. Ta un yerba masha bom mes pa botin den bo cura. Pa so ta un yerba ku ta kore ku sangura, ku bestia, ku pieu. Bo po huma velen sali pa kore ku pieu. Essa aqui tá nos palo de fuma. Fuma, mas não tá mira roupa na cachorro, pero tá um palo que antes nos renenanta pra tá conhecer bom. Passou pra hora pra tá mais soba. Anta, bo não tem velensali, bo não tem carawara, bo não tem basura preto, bo tá usa erva de fuma pra soba com ele. Que tá soba? Soba que men, bo tá com um weia grande, of bisa, um tobo grande, bo tá pondo um palo riba de, anto, bo tá herbe erva de fuma, pone den etobo, anto orbo cabe duna luz, bota cinta riba etobe, ta tapabo ku sarbete, anto bota tuma dam di caliente. E dam di caliente ki tapa limpia e matriz pa después di parto, bo limpia, limpi, limpi. Vai acá sempre ta verde. E tem um raiz mais profundo da baía inteira e aí está saca água. Antes está guardado estam duro aqui. Não está visto a caminho da tinha guaiacá para cobrar pós, para só aí tem água. Blatch não tem guaiacá, ele não estava usando antes para lavar panha com ele, panha preto. Bota freguer de água e está vira maneira rabom, então aí tem, bota põe o panha preto. Esse minha não oranho, não estava usando para lavar panha branco com ele. Pai nan blanco di militer nan hene nan ta bin junto chaluna anto nan ta frega e simia e riba e paia blanco anta ta si e bachi blanco nan di militer hobi mas blanco e palo di guayaca ta sina duro ku antes na tra cayon ku e palo di guayaca tambe nan ta bisa palo di guayaca ta un palo bindishona. Sobre Cristo, Jesus, a sombra boa de palo de Guayacá. E agora eu miro onde tem o palo de Guayacá, que a pessoa busca força. Força espiritual, seca o palo aqui de Guayacá. Meu nome é Rubem Sambo. Maná será Savonet, na Aya, 1939, 6 de setembro. Me guardo criança com minha abuela e minha abuela. Não a mandar criar-me, mandar-me escola, não a receber-me. Então, me estava de querça com a minha abuela, com a minha abuela, com a minha abuela, com a minha abuela, com a minha mamã. É só papa. Então, a hora que eu amurei, eu me compro de co. A minha abuela com a minha abuela. Você está com muita, não? Mas não tem muita aqui, bom. Mas é uma senhora que estava tão curiosa. Já? Se eu estava de uma herida na curva, eu curei. Bom, me quero não nascer com a cultura, ela vem dor de bem não grande, não cuidava da promê. Cada um palo que me tem aqui dentro, tá serve para um coisa, para ser uma criatura. O saco de calabaz tá serve como remédio para estrope, plus para comer na popo, ajuda para tripa. Já,
Não vou entrar cara boba com ele, vou entrar gente que chove com ele, vou para freio com ele, sabe? Essa guitarra é calbás, o nosso chama popô. Está rechucava. Já, então o tempo me estava tomando, já não estava a comer, não se quebrê. Já, não se quebrê. Agora que ela vira bio. Essa aqui está em Watapaná. Está o remédio também. O não está curto cuero com ele, prepara a moto com ele, a sabor. Passa a hora recha. Está seca, está vira marrom, marrom. Se você põe em água, está moa, bota premier, está sala, saca juice, color marrom. Agora nós sabemos a curte cuero também, para curte cuero com o atapaná. Essa que está cara, uara, é também tem fruta, que nós sabemos comer, nós sabemos quitar, comer, está leve, leve. Te ayuda, vos patín también, vos tripa, el sabor, caravara. Esa que está guayacá, nanta jerebe, bebé en el lugar de agua. Esta baja el precio. El palo aquí no se llama guatapana chimarrón. Su raíz está remedio para ahora que puede sentir garganta de morte. Você saca pouco de sua raiz, bota a labele, herbe, bota a jorgal com ele. Você saca tudo o sleio, e você põe a garganta bom bom. Essa aqui chama ganotapel. Você serve para o coração, e tem um fruta de gê, ou você quebra sua casca. Você tem pouco pepita, você chupa, não sabe, é bom para o coração. Sua casca, você premia, tem o ovo também, agora você sente um tique de dolor e ovo. É o dele.